Bom, gente, vamos trazer aqui as atualizações sobre a nossa joia da base, Pedro Lima. Trazer as atualizações também sobre a final da Copa do Nordeste, Esporte Bahia na Fonte Nova. Tô brincando, né? Mas vamos trazer aqui o que disse o Marco Felipe sobre o próximo jogo do Bahia, né? Que justamente é o maior teste do Bahia na temporada até o momento. E vai ser o maior teste do esporte, foi uma disparada até o momento na temporada. Disso aí ninguém tem dúvidas. E vamos trazer também alguns pontos sobre alguns garotos da base que estão saindo de graça. O que me espanta é isso, assim, estão saindo para. É nem só deixa de sair de graça por questão de decisão em comum acordo. É a questão de para onde é que eles estão indo. É isso que me chama atenção, tá, gente? Primeiro, vamos trazer aqui a atualização dos garotos da base. Jean, ele mesmo, que fez uma copinha é, interessante desse ano, foi um dos melhores, inclusive, mostrou bem mais maturidade e um dos destaques. Falei para vocês durante a copinha que o esporte não estava preparado para avançar até fases mais decisivas como foi ano passado. O time da Copinha no ano passado estava muito mais bem entrosado, muito mais bem treinado e tinha mais qualidade técnica em comparação ao time dessa Copinha. Jean foi um dos irmãos nascentes da Copinha anterior. E a informação publicada é, em tabelinha ali com o sofascor do Leão, dos Leões da base, é que Jean está de saída do esporte. O jogador foi liberado em forma de parceria. O Leão vai ficar com o percentual do atleta e ele assinará um contrato de três anos com a equipe da Geórgia. Gente, uma equipe da Geórgia. E aí, vamos trazer a atualização do caso que o Jogador já se despediu hoje nas suas redes sociais. Se você entrar aí no perfil de Jean Carlos na redes sociais, não é Jean Carlos aquele náutico, tá? Mas tem o mesmo nome, né? Só que é com G, o Jean dele, né? Ó, como informamos anteriormente, o atacante Jean Carlos já tem equipe nova na Geórgia, Trata-se do FC Smugarali Skibutu. Não sei pronunciar esse nome aqui, não, tá, gente? Scalbo tubo, sei lá. <laughs> equipe que disputa a primeira divisão da Liga Nacional da Geórgia. Tá entendendo o meu ponto? Jean tá indo, entre aspas, de graça para equipe da Geórgia, gente. Será que Jean não poderia ser um pouco mais útil do que o nosso Bagre Diego? Esse é um grande ponto de interrogação ou exclamação. Porque eu acho que ele poderia ser até mais interessante. Veja só, mais uma vez a gente vai entrar naquele debate, que inclusive vou soltar um corte sobre isso no canal reserva, tá? Um debate bem grande ali em relação ao teste. Esses garotos têm que ser testados agora. Não é para ser testado numa série B, num jogo dificílimo, não. Ou então contra o Bahia na Fonte Nova, não. Porque aí é muito mais difícil o jogador render. O nível de dificuldade vai ser lá em cima. E o jogador ainda não tem uma casca, ele é muito novo. Nem foi ainda maturado no profissional. E eu acho que esse é o momento de você testar um pouco mais, como o Paulinho está sendo testado. Mas beleza, isso aqui é um outro debate. O ponto é, gente. Veja só, Jean tá saindo, entre aspas, de graça. O Sporting vai ficar ali com o Paysetó, mas ele está indo para time da Geórgia. Ryan saiu com rescisão como um acordo. Está indo para o time do Japão, da terceira divisão do campeonato japonês. Davidson saiu como um acordo para o time do Baraúnas, o um time que estava na segunda divisão do campeonato potiguar. Flávio saiu em rescisão como um acordo também. Então, me chama a atenção. Porque todos esses garotos, quase todos, estão saindo assim, ó, Léo, tipo, em demandado, assim. Isso é que me espanta. Beleza, pode ter questão de empresário no meio. Não sei até que ponto também vai a relação de empresários, né? Porque eu tenho um contato com alguns empresários e eles querem uma valorização muito rápida do atleta, às vezes, ou às vezes o esporte não dá a valorização necessária. Por exemplo, tô chutando agora, tá? Eu não tenho um contato muito grande com o empresário de Jean Carlos, não. Mas só para trazer aqui um ponto. Por exemplo, o Jean Carlos ganha 5 mil na base. Aí ele fez mais uma vez uma boa copinha. um o empresário, o jogador e tal, quer uma valorização. Pô, a gente quer que o jogador ganhe agora 8 mil. Aí o esporte às vezes faz biquinho e fala: Não, não vou pagar 8 mil, não. Aí começa esse embróglio, o jogador acaba saindo, por questão de salário, né? O esporte não quis valorizar o atleta na relação do salário. A mesma coisa aconteceu com o Francisco. Vocês lembram, Francisco? Pronto, o que eu acabei de citar de exemplo foi o que aconteceu no caso do Francisco. Tá, isso aqui é a informação. É, ele poderia ficar aqui, mas o esporte não quis aumentar a questão salarial. E o salário dele era bem baixinho, tá, gente? Eu tô chutando aqui 8 mil, 9 mil, mas era bem menor do que isso na época, tá? Ano, início do ano passado, se eu não me engano, foi finalzinho de 2022, alguma coisa assim do tipo. Francisco tem um potencial ali também. Ah, são gênios da bola? Não. O que me espanta é porque esses garotos estão saindo assim, para times, entre aspas, ridículos. Tá ligado, meu ponto? Assim, times sem expressão nenhuma, a é gente. É tipo, é a sétima, oitava prateleira da Europa. Eu não sei qual foi o percentual aqui exatamente que, que o esporte vai ficar, tá? Não foi informado isso ainda, mas, de qualquer forma, gente. É, vai ser difícil o esporte conseguir ganhar uma boa grana com ele vai ser só um percentual também, né? Acho que o jogador poderia ser um pouquinho mais aproveitado, mas, ok, paciência. Fazer o quê? Inclusive, ele é melhor do que Paulinho, tá? Só um parênteses, ele é melhor do que Paulinho. Já eram para emprestar Paulinho para algum outro clube de novo. É Paulinho até que fez um bom jogo ontem, mas ele é melhor do que Paulinho, inclusive. Mas, enfim, Paulinho tá sendo mais testado, Pablo Diego também e o Jean, não, assim, coisa de futebol, eu não tenho essa informação cravada de bastidores para trazer aqui no canal, mas, pô, não é possível, não é possível, eu acho que todo mundo tem uma parcela de culpa ali, o esporte, dirigente, é, empresário, talvez até o jogador também, enfim. Ó, agora vamos trazer de fato a informação mais concreta aqui em relação ao Pedro Lima, que foi uma resposta que o João Marcelo Barros, que faz parte do Comitê Gestor do Futebol do Esporte, Estava é, comentando ali com o um torcedor, né? A Fátima perguntou é, para o João Marcelo Barros: vi agora o salário de Pedro Lima e como falta visão a visão essa gestão. Quando foi convocado para a seleção, já deviam ter subido o salário, mas nada fizeram. E aí depois vem aquela história do que oferecemos um bom salário, etc., quando o cara já tem o um clube em vista. É, Vida e Juba. Aí o João Marcelo comentou: oi, Fátima, obviamente tivemos o cuidado de não só estender o contrato de Pedro Lima, como renegociar os salários e adicionar gatilhos, que em caso de metas. Já tem o contrato automaticamente ajustado. Complementando aqui o que disse João Marcelo Barros. Ó. Qual o valor da multa dele para o Brasil e como se dá o gatilho de reajuste salarial? Oi, Guga, por uma questão de segurança contratual, o clube não divulga o valor da multa. O contrato é estendido em caso de metas da minutagem. Similar ao que havemos feito com o Fábio Matheus. Temos contratos seguros. Só para pegar o ponto de Fábio Matheus. O Sport tinha contrato com o Fábio Matheus até o final de 2023 se eu não me engano e aí tinha gatilhos para se ele conseguir atingir as metas de minutos em campo por exemplo atingir sei lá tô chutando aqui o um número tá eu não tenho um contrato então não posso cravar. mas por exemplo ele tem uma meta de mil minutos em campo em 2024 tudo quando ele bate essa meta automaticamente tá no contrato o contrato se renova por mais um ou dois anos enfim eu não sei como é que está a questão contratual exatamente especificamente para a gente cravar o tempo exato né mas é mais ou menos assim então o contrato está sendo feito de forma bem segura em relação ao Pedro Lima foi até publicado também que ele recebe um salário ali na casa dos 11 mil reais se a gente for fazer a projeção disso em relação à multa tempo de contrato daria uma multa de 15 milhões de reais para transferências é, é, nacionais aqui para o um Brasil, por exemplo, um grupo City Davi do Bahia quiser tirar Pedro Lima, seria na casa dos 15 milhões de reais. Mas detalhe, mais uma vez, eu não posso cravar isso exatamente porque eu não tenho o detalhe do contrato, tá? Mas pelo que ficou divulgado, é, até em outros portais ali de relevância também. Recebe na casa dos 11 mil, você faz na projeção em relação ao tempo de contrato, vai na casa dos 15 milhões de reais a multa e já vai provavelmente aumentar essa multa aí pô, quando atingir os gatilhos. E é por isso que ele também está jogando e está jogando bem. Agora, vamos passar o complemento a isso, colocando isso aqui em tela. Ele foi o leão da partida. A torcida do esporte tem total direito de elevar a moral do garoto. E eu acho que a torcida do esporte está certa. Eleva, eleva a moral do garoto mesmo. Faz pressão para ele jogar. Não, não acho que deve jogar contra o Bahia. Já falei isso no canal reserva. Não é porque falta qualidade de, é, do Pedro Lima na parte defensiva. É porque ele é garoto de 17 anos. Vai pegar a fonte nova lotada, jogo dificílimo. E ele não é ainda um lateral. Preparado para marcar um Biel. Não é um lateral que tem um bom poder de marcação. E lá já o Lucas Jamon é um lateral que vem do histórico mais regular, é um cara mais cascudo e que tem o potencial de marcar um pouco melhor o Biel da vida que vai espetar ali na ponta esquerda, no caso na nossa lateral direita, do que um Pedro Lima Garoto de 17 anos. Então. Eu não colocaria Pedro Lima ainda de titular contra o Bahia. Contra o Central, ele está na frente de Rosales. Ele hoje passou a ser a segunda opção. Então acho que a gente tem que ir trabalhando jogador aos poucos. Porque ele entra no jogo difícil, o esporte leva uma goleada, a galera já cai em cima dele. É fraco, não serve, não presta, marca mal pra caramba. Eu já, a gente já sabe como é. Agora está em Lua de mel, mas se jogar um jogo mal, o esporte mal é goleado, tomando 3x0, 2x0, sei lá, a galera vai cair em cima. Mais uma vez só pra pegar o ponto. Ele não foi leão da partida, né? A galera tem, de fato, o total direito, sem dúvidas, tem que levar a... a, a o don... Eita! Tem que levar a moral do garoto mesmo. Mas, assim, o melhor em campo nos dois últimos jogos se chama Pedro... Não é o Lima, é o Pedro Vilhena. Ah, mas o Pedro Vilhena é da base do São Paulo. Tá, mas a gente tem que analisar o que ele jogou no esporte, o que ele tá jogando aqui no esporte, no caso. Hoje, ontem, gente, foi assim, cara, assim... É... Toque fino na bola, a, o tal do trato com a bola. A bola chega nele, ele se agarra com a bola. A bola ama quando a bola chega no pé de Pedro Vilhena. De Pedro Lima também, que tem muita qualidade. Mas o Pedro Vilhena, aquela bola que ele mete para Arthur Kaique, gente. Ele tá deslocado aqui, ó, do círculo central para a esquerda. E ele acha um lançamento, eu falei de 20 metros, né? Não, lançamento de 40 metros, gente. a ah, lá, caiu o Alexandre. E não foi só aquela bola. Outras três, quatro que ele meteu de forma espetacular. O que Pedro Vilhena fez ontem, gente, um deboche, velho. Assim, é... tô iludido, tô iludido. Detalhe, não é com, a ah, vai jogar muito contra o Bahia. Não, mas me passou a uma percepção, uma, uma, uma sensação que esse cara vai ajudar muito numa Série B. Não sei se é ser titular, ah, mas ele vai agregar, O cara que fez isso ontem, ele vai fazer isso em outros jogos. Não da mesma forma, porque o nível é bem mais difícil, né? Mas ele jogou, a bola que ele jogou ontem, gente. Um jogador meia boca de Série B não faz aquilo ali não, irmão. Mateus Matheus Vargas nunca fez aqui nem perto daquilo ali. Pega vários meio-campistas aí da Série B, nunca fez nem perto daquilo ali em jogos meia-boca. Então, assim, é... eu estou iludido. Estou iludido com Pedro Vilhena, tá? Pedro Lima, é... pernambucano, estou iludido. É... Fases mais avançadas de Copa do Nordeste ainda é muito cedo, a Série B ainda é muito cedo. É 17 anos, né, gente? Eu acho que ele vai ser vendido por um valor muito bom aí no futuro, tá? Espero que sim. Bom, sem muita enrolação agora, vamos para a declaração de Marcos Felipe, que falou aí sobre o duelo de esporte Bahia. E hoje é sexta, tá, meus amigos torcedores do Bahia? Sextou, vocês sabem muito bem o que isso significa, né? Vamos lá. coletiva com o goleiro Marcos Felipe Profeta, a pergunta é de Manuel Nascimento Pititinga e de Lucas César. Domingo será um teste fundamental para o Bahia? Como não ser surpreendido em casa para terminar essa boa fase? Domingo é um clássico do, da região. Nós temos que encarar como uma final de campeonato. Será a estreia na Copa do Nordeste. E temos que fazer de tudo para conseguir é, estrear é, com triunfo nessa competição. Pergunta de Sival Anjos. O Bahia, nesse domingo, vai enfrentar o adversário mais difícil nesse início de temporada. O que o torcedor pode esperar de vocês? Hein, cara? Pode esperar um time agressivo. A mesma postura que nós estamos tendo é, nesses primeiros jogos do Campeonato Baiano. Vamos tentar propor o jogo... O tempo todo estamos na nossa casa e precisamos estrear bem com triunfo. A pergunta, rapaz, o bicho tá sério, viu? <laughs> a resposta de Marco Felipe tá sendo bem curta e grossa. Ele tá com a cara de poucos amigos aí. Bom goleiro do Bahia, inclusive. E falei que foi das melhores contratações do Bahia no ano passado. No início, sobre o goleiro, é sobre as declarações dele. Eu quero que o Bahia jogue assim mesmo para cima do esporte, tipo, jogue com posse de bola. Tem ponto e contraponto em relação a isso, é óbvio, né? O Bahia está treinado e construiu um elenco para jogar com a posse. E se ele vai ter a posse contra o esporte, eu acho que vai. Acho que o esporte não vai marcar pressão lá em cima, no campo de ataque, campo de defesa do Bahia. Mas, assim, eu acho que esse é um modelo de jogo muito favorável para o Bahia. Depende é, para esse confronto. Se o esporte for inteligente e souber explorar muito bem as jogadas em transição. Pode ser muito bom para o esporte também. Porque eu já falei, as duas laterais do Bahia são avenidas, Gilberto e Juba. É ali por ali que o esporte tem que se criar. Dá para fazer um bom jogo competitivo. Se vai ou não, o tempo é que vai dizer. Mas eu sim, quero o Bahia propositivo, quero o esporte aqui, ó, explorando contra-ataques, linhas baixas, explorando contra-ataques com velocidade de Romarinho, Fabrício Domingues, explosão de Gustavo Coutinho. Acho que esse é o jogo. É um jogo para jogar em transição e não para propor jogo contra o Bahia na Fonte não. Me surpreenderei. Se o esporte for propor jogo e der é muito certo, tá. conta de Vitor Silva e de Marcelo Ramos. Marcos, no domingo, o Bahia estreia diante de um adversário que aplicou a sua pior derrota na temporada passada. Foi. Como está a mente do grupo, existe um sentimento de revanche ou isso parte apenas do torcedor? Claro que nós vamos tentar o resultado positivo. É... O que aconteceu no ano passado já... já ficou no passado. Nós temos que pensar em fazer a nossa. Melhor partida, pois é, é o nosso maior desafio nesse, nesse início de ano. Então temos que buscar é, vencer o jogo de todas as maneiras, que nós vamos estar na nossa casa. A pergunta de Nuno Kraus é só um parênteses, tá? Não, não, é, não ficou no passado, não, hein, irmão, porque assim, pelo menos talvez para a maioria dos jogadores ficou no passado, mas uma boa parte dos que jogaram ano passado estão aí também, né? Marcos Felipe jogou, Cauli jogou. Everaldo jogou, é, tem outro, Jacaré jogou, mas nem tá aí mais. Tem uma galera que, Azevedo jogou, mas Azevedo nem tá jogando nos últimos jogos, né? É, tem mais, velho, eu não vou lembrar de todos agora. David Duarte, e Raul Gustavo jogou também, Marcos Vitor, na verdade, jogou. Tem uma galerinha que jogou no ano passado, mas assim, é, na mente do torcedor não ficou no passado, não, porque eles querem devolver, a torcida do Bahia quer devolver o 4x0, 6x0 de todo jeito no próximo domingo. O técnico Rogério Senna já adiantou que você joga domingo contra o esporte, mas ele também falou sobre o rodízio entre você e Adriel. É uma situação diferente de que você viveu no ano passado, quando você jogou a maioria dos jogos. Como você está lidando com essa novidade? Todo atleta ele quer jogar, ele quer manter o seu ritmo de jogo. É uma estratégia que o professor Rogério está tá implementando nesse início de ano. Mas é, continuo trabalhando e, quando eu tiver as minhas oportunidades, vou encarar com unhas e dentes para poder aproveitar da melhor maneira. Bom, gente, agora vai um pouco mais no ponto aí do, das declarações ali em relação à análise do Bain. Eu não vou trazer muito isso aqui para esse vídeo, até porque já está muito longo. Tamo junto, deixa é o like, se inscreva canal e você não a gente tá de volta aí mais tarde. Valeu, gente.